Transilvânia aqui? É o quê? Vai ser um Drácula daqui de cima, então? Ah, parça, tá tirando a minha cara. Ah, parça, para. Tem cachorro aqui. É esse endereço, tem caveira aqui. Tem vela aqui. Isso, mano. Ah, então vai sozinho, então. Mano, eu vou, então, eu vou, então. Vai, truta. Sai pra onde? Sai, maluco. Sai me largar aqui, truta. E aí, Delano? Ô, Delano? Ô, Delano? Quando eu tô crazy, eu nem sei o que acontece. E quando eu tô crazy, eu não sei o que acontece. Qual rabão que sobe, qual rabão que passa? Qual rabão que sobe, qual rabão que passa? Qual rabá que sobe, qual rabá que desce? Qual rabá que sobe, qual rabá que desce? Tô ficando louco e ela tá se embriagando. O bagulho tá doido e a novinha vem sarrando. Ha! É bom, bom, balançando. Balão, balançando, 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 é bom. Eita novinha do bundão. Eita novinha do bundão. Vai tacar, vai tacar. Essa raba no chão, vai tacar, essa raba no chão, vai tacar, essa raba no chão, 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 chão. Dança maluca, que dança maluca, que dança maluca, que dança maluca, vai, chacoalha na lata, chacoalha na bunda, chacoalha na lata, chacoalha na bunda, chacoalha na lata, chacoalha na bunda.